Trânsito Jovem Pan. Retornando com as informações do trânsito, agora na programação da Jovem Pan Serra Gaúcha, Fábio Carnezella. Ontem tivemos um acidente com vítima fatal em Flores da Cunha, Fábio. Exatamente, Cardoso, amigos do Jornal da Manhã da Jovem Pan. Infelizmente, né, mais uma morte, uma vítima fatal no trânsito da Serra Gaúcha, desta vez dentro do perímetro urbano da cidade de Flores da Cunha. Foi ontem, por volta das 19h30, uma colisão envolvendo uma motocicleta e uma retroescavadeira. O Ademir Silva de Paula, de 38 anos de idade, acabou aí colidindo a moto contra a traseira dessa retroescavadeira. Ele morreu na hora, essa ocorrência que foi atendida pela Brigada Militar, Polícia Civil e Instituto Geral de Perícias. Pelas informações iniciais, a motocicleta trafegava no sentido lá da linha São João para o centro de Flores da Cunha, pela Avenida Vêneto, quando acabou aí batendo na traseira da retroescavadeira, que fazia uma conversão para a esquerda na pista no sentido contrário. Com a colisão, a motocicleta foi projetada a cerca de 35 metros do fato desta ocorrência. O trânsito ficou interrompido, o SAMU, a ambulância chegaram a ir até o local, mas o Ademir Silva de Paula, 38 anos, não resistiu aos ferimentos e acabou falecendo nesta ocorrência de trânsito na cidade de Flores da Cunha. Neste momento, a unidade móvel da Jovem Pan, estamos acompanhando o trânsito aqui na Sinimbu, praticamente no entroncamento com a Angelina Miquelon. O trânsito está fluindo com normalidade nas principais vias do perímetro urbano de Caxias do Sul, sem acidentes, conforme a fiscalização de trânsito, Polícia Rodoviária Estadual e Federal. Maior movimentação realmente é na BR-116, principalmente aqui nesses cruzamentos com a Luiz Miquelon, com a Rodrigues Alves, também quem se aproxima lá do bairro Serrano, na Avenida Santo Antônio, lá no Passeio Norte, deve ter atenção redobrada também esse fluxo do fretamento que vai na região ali de Anarec. Também nas perimetrais tem um fluxo de veículos, o vai e vem entre Caxias do Sul e Farroupilha, e fica aquele alerta para as obras, né, na RS-122 entre Caxias do Sul e Flores da Cunha, ali nas proximidades do loteamento Brandalize, em direção a São Gotá. As informações e orientações do trânsito, sempre para a posse da Serra Gaúcha, sua boa companhia para um trânsito seguro, Cardoso. Perfeito, Fábio Carnezella, muito obrigado pelas suas informações. Todos esses destaques do trânsito sempre em leov.com.br. Agora são 7 horas e 30